Helena Bonfilhote, correspondente da Globo, onde estamos nós? O que que você Agora está nós fazendo? estamos aqui na casa dos artistas, não, na Praça dos Artistas. Eu estou comprando umas obras de arte para levar para o Brasil, que os preços são bem acessíveis. Consegui coisas a torno de 2.000 euros. Então é uma pechincha, estou levando 10 obras, assim, uma para cada amigo, inclusive para o Marcinho, que ficou no Brasil. E um beijo para todos. Um beijo para Cascão. quem? Para quem mais, Julião? Julião e Eduardão. Cacão. Caquinho. Vai, Rogerinha. Rogerinho Abreu.